Hoy humanos vola la rachistón y chishaliki, si inscribe y linga usino das notificas ois kkk dndsss dndsss peru ki beni yoji posha de isha e udaletau kkk dndsss ya ach falo Ben Rin contra Anduin. A luz trará a vitória. A luz sorri para os justos. Feliz Noturnalia! Feliz Noturnalia! Obrigado. Posso escolher a necessidade? Bem jogado. Deixe que a dor fale comigo. Bem jogado. Tem alguém ferido? Tem alguém ferido? Insetos intrometidos! Obrigado. Insetos intrometidos! Bem jogado. Contemple a glória de um novo sol! Escudos prontos! Obrigado. Ah!
cuidado com as sombras! Está cheia demais. Obrigado. Você me superou. Continua no próximo episódio.